E aí, galera, nesse vídeo eu vou estar ensinando vocês a como pegar um item grátis aqui no Nike Land. Link do mapa na descrição, ok? Vão estar entrando aqui, ó, e vai estar aparecendo isso daqui, tá? Vocês podem estar fechando. Não sei onde fecha aqui. Cadê o xizinho? Ah, vem aqui, ó. Got it. Tá? Daí vocês vêm aqui, fecha. O que vocês vão ter que fazer, gente? Ó, o item é basicamente esse daqui, ó. Esse óculos aqui, ó. De neve. Tá? Vocês vão estar vindo aqui, ó, e vocês vão pegar essas bolas de neve, ó. Pegou uma aqui, vocês têm que estar clicando Q pra atacar nos outros. A gente tem que pegar 15 na primeira partida aqui, ok? Pra pegar outro equipamento, vocês vêm aqui no lado direito, ó, equipe snowboard, e pega um snowboard aqui pra vocês, tá? Pra ir mais rápido. Aí vem aqui e fechar. Ó, vocês pegam aqui e vai clicando, ó, passa perto do povo assim e vai jogando neles. Pode ver que vai subindo aqui, tem a marcação do lado direito da tela, ok? Ó, aperta aqui, ó, e taca bola de neve no povo, ok? Ó, aqui vou completar 15. Pronto, bati aqui, ó. Ui! Ó, bati aqui. Agora, nós temos que pegar 30. Ó, desbloqueou aqui um outro snowboard. Agora tem que fazer 30 vezes isso daqui, tá? Aproveitar que a menina tá parada aqui, ó. Tacar a bola de neve nela. Ih, gente, é um mapa pesado, lagado, tá? Já vou avisando, porque os mobile vão sofrer pra caramba. Ó, vou bater 30 aqui. E lembrando, gente, se vocês estão aí com uma bola de neve na mão, vocês não conseguem pegar outra, tá? Bate 30. Agora temos que pegar aí 45, tá? Tá jogando aí, ó. Então vocês prestem atenção se vocês estão com a bola de neve na mão aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ah, não, dá sim, gente. Na outra conta não tava dando, não. Tá? Então dá. Mesmo que esteja aí com bola de neve na mão, vocês conseguem tá pegando outras aí pelo mapa. Na minha outra conta tava zoadão na hora que eu tava treinando, ó. E bora atacar aqui, ó. Ó, a gente vai bater 45 aqui, ó. E pronto, pegamos aqui o item, gente. O óculos. Vou estar mostrando para vocês aqui, né, na minha conta. Ó. Então, assim, vocês têm que fazer 15, depois 30, depois 45, tá? Tá aqui, opa, tá aqui, ó, o item. Ó, deixa eu experimentar aqui para vocês verem. Ele vai ficar assim, ó. Aqui no meu rostinho ele fica estranho, mas é basicamente isso, tá bom? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, que tenha ajudado vocês e até a próxima!